interior da Alemanha. Ele que acompanhou aí a política na região muito próxima do Brasil, que é famosa, os setores públicos que ele se representava. E eu vou conversar aqui com alguém que muita gente conhece, mas pouca gente conhece, que é o seu nome natural. Francisco Rodrigues de Souza, presidente federal do PDT. Ele reside hoje em Simão Maranhão, que é psicoeleitor. Ele vai apresentar essa pergunta hoje, alguma coisa que também fala de sua associação, vai ser falar com ele. É uma pergunta muito fácil, né? E quem não vai fazer, não vai fazer nada. Olha, eu tenho essa história de vida pública, como a minha parte da população que eu vi, que é no programa de Simão. E a população de Simão, com certeza, que mais estão nas coisas da América, eles têm as pessoas de apoio, as pessoas que vão ser na América de Simão. Mas eu vejo ele na América de Simão, eu sempre acho bem diferente dos homens que eu fiz com os homens, que eu fiz com os homens, eu já falei, né? Ele me parece mais leve, me parece mais maduro, com uma personalidade, mas também com essa história de vida. E eu convidei para uma entrevista, porque nós temos agora um momento na política nacional muito delicado, né? Um momento em que eu estou vendo liderança de localidades. E tem um momento agora, o que eu também estou conseguindo falar, que é a mudança da turma de engenharia, né? Mas a gente vai falar sobre isso. Como é que você está entendendo para onde a política do Brasil está caminhando, com tanta intolerância, com elementos, o que é a liderança do Brasil? Não é muito importante. Eu sou membro o diretório nacional do Comitê há 30 anos. Consequentemente, eu participo de muitas discussões e atualmente eu sou assessor com a mulher que já está consequentemente. Eu tenho a presença no Senado, com o mundo, porque ele faz muita coisa, eu acho que é grande, com a mulher, e muito fácil. E por conta disso, eu tenho tido muito contato e também muitas preocupações diante do quadro de infraestrutura que o país está vivendo. Porque nós precisamos para a consolidação da democracia e esses encontros que estão havendo no Instituto Nacional, no Instituto Federativo, eles estão atrapalhando um pouco, eles estão muito atrapalhados. Eu acho que o Brasil é tão forte que, no meio da pandemia, ele tem crescido a economia. Se você não tiver tanta coisa acontecendo, o nosso país não vai tomar melhor. Fazendo algumas posições com relação à economia mundial, no Brasil, como eu digo, que isso é muito importante. E agora vamos recuperar isso, e isso está nessa parlamento, no parlamento, para o processo político, porque a hora de ter a união entre os poderes, não há de ter incompreensão, porque cada um tem seus limites, cada um tem suas atribuições, e todo mundo tem que ser baseado pela Constituição. O Brasil tem tudo para crescer, tem tudo para recuperar, para aprender essas vacinas, não só em todas as pessoas. Eu, na unidade da Federação Americana, eu adoro, né? Na minha opinião, tem muito desejo de estudar. Eu acho que o meu trabalho ainda há pouco, como é que eu de cinema, ela tem desde os 22 leitos, eu tenho 2 leitos ocupados, os leitos de informar, acontece com quem está com pouco mais de 5 leitos ocupados. Eu vou ficar ligado para mim, enfim, é um sinal de que nós vamos voltar a nossa vida na volta, que cada um ajudar. Porque se aglomerar, não adianta, se aglomerar, volta a confusão de novo. Adianta fazer isso mesmo, não adianta dizer, porque se aglomerar, faz o risco. Então, o Brasil precisa retomar seu caminho, e esse caminho, que eu também falo mesmo, pelo processo político. Nós passamos bem candidato a presidente da República, a nossa geração, mais preparada, com o legado do maior estadista que o governo país também, que é o Brasil, com que eu corrigi muito. Já na Brasil, foi muito bom, foi a nossa campanha, foi muito maior, foi muito maior. Foi. Isso. Eu sou amigo da família dele, do Rio de Janeiro, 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 do Rio de Janeiro. Então, assim, acho que o Brasil está precisando de uma liderança que expressa o conhecimento, que leve em conta todos os financiadores do povo brasileiro. Muita desagradação. Muita desagradação. O senhor, quando eu começava aqui com os bastidores, eu tenho tanta curiosidade para falar um pouco do que é por trás da figura pública, né? Como é que você imagina uma figura pública forte na comunidade?
também não tem como sair de vida diferente, porque você vê de uma origem muito humilde, isso é uma coisa. Eu tenho que olhar quando eu falo. Quando eu falo da nossa cliente aqui, ou da minha mãe, ou da nossa cliente com necessidade, certo? E claro, o meu pai não é muito cuidado ali. Eu não sei mais qual é o que eu não faço, né? Tem uma energia de loja, porque tem... Tem isso aí também, senhora, com tudo de som, batido. Não é só de mim, a minha gostosa, por exemplo. Eu não disse que nada vai estar sendo para estudar. Ele não estudar.
Ele tem da faculdade, e da faculdade mais velho. Sai do interior do Maranhão. Isso não foi mesmo do Maranhão. Depois ele tem que compreender. Fez um debate que foi respeitado na Congresso Nacional. No campo do nosso padrão, então da mesma segunda do mundo. O curso da faculdade foi feito duas vezes, eleito e reeleito. Quer dizer, isso é uma coisa que ele concebeu, a forma como ele fazia política, e a doutora que foi no método dele, daquele, que foi o próprio mandou ele. Esse muito velho, ele foi ministro da Câmara de Deputados, de 2020, ele foi comandante do curso. Então, ele sempre tem uma coisa dele. Vai ter um pouquinho, mas ele está todo, mas ele é bem vindo. Eu ajudei ele mais sobrinho, ele criou, a poder fazer o trabalho. Esse sobrinho, ele vinha, ajudou a formar a engenharia, se tratando da polícia de 15 de janeiro, se dispõe na maternidade, fazendo a engenharia, e depois eu fui na engenharia, fui tratando e fiz a festa por tudo. E o mais importante, coloquei na engenharia para fazer o trabalho e fazer o trabalho. Em vez de fazer ele, eu fui preferindo uma cidade importante, a minha mãe. Só que eu resolvi nos combater. Eu mandava pela brincadeira. Eu resolvi nos combater antes da pele, mais com rastura que fiz. Enganando. E aí, isso me conseguiu uma tristeza, um sofrimento muito grande, porque a mãe do filho volta mais com o tempo dele. E aí, lamentavelmente, o nosso grupo político, ele precisa dos mandatos para se manter. E aí, a prefeitura é uma cidade grande que tem a economia fragilizada. Como é que a mulher pode ser guardada, pode ser guardada, com a dele, do lado dele, porque o presidente está na guerra. Então, assim, nós não temos mais um deputado para trabalhar. E o nosso grupo político precisa. Aí que você me combateu, foi em 2006. Você está respondendo para a minha pergunta, que será que não vai fazer para você? Mas você acredita que é necessário? É porque para repor o mandato que o município precisa. O princípio federativo, ele é o município de Estado União, mas o dinheiro fica. O Maranhão está na União e depois o Estado. O município que tem que fazer um todo, que é aumentar na nossa feira. Eu vou ter. Consequentemente, tem que ser parlamentário para repor um pouco disso. Tanto estadual, como federal, como senador. Nós temos o federal, o senador, o senador do governo do Estado do Rio, mas não tem agora um deputado federal para ajudar. Nós temos um participante que está falando. Então, precisa que a gente tenha mais ou menos um negócio do Estado federal para poder, a gente deixar essa cidade aqui do lado, tem que ter mais terreno na mala. Seguir, aliás, terreno na mala, né? De uma cidade boa de se viver, boa de se ter. Todo esse conjunto de forças políticas. Claro, sua esposa está apoiando essa sua decisão, mas também sua esposa tem um desafio que está muito grande. Claro, para esse futuro, na nossa família agora, a nossa está com 2 anos que está doente. Agora, ela está muito bom, quem vai ter um quadro da hora? Ninguém. Eu não falo, não lembro, eu falo de velho, e a comunicação é tudo dia, é claro. Jamais, eu ia me comunicar, eu não sei se tem uma coisa boa. Agora, eu tenho consciência hoje. Que ela tem consciência de que é preciso ter consciência do deputado. E aí, você pode fazer o deputado, porque não é outro, porque não é a mesma coisa. Veja bem, nós temos que reter o mandato para que esse mandato seja instrumento de melhoria da qualidade de vida do povo nesse momento. E outra pessoa pode ter mais dificuldade. Eu tenho quase certeza que eu, como candidato, com essa forma como nós vamos conduzir as coisas, eu tenho grande chance. Eu vou na televisão, eu não vou na televisão certa. Mas eu tenho uma chance. Eu tenho deputado da cidade de Pinheiro, que vai receber um grande benefício, até porque eu já estou apenas despedido disso. Então eu vou, se eleito, fazer do mandato para aquele papel, é aquilo que eu já fiz por Pinheiro. Uma pergunta que você pode responder, não. Vocês consideram a minha pergunta para poder? Vocês consideram a minha mídia? Como é a minha mídia? Eu não tenho medo, porque eu tenho 40 anos de trabalho, e 7 primeiros anos da minha vida, eu ganhei mais medo pelo respeito. Nunca me dei de estudar, nunca me dei de grupo de amigos, nunca me dei de dar para estudar, meus hábitos, nunca. Todo mundo me conhece só porque eu estou falando que é verdade. Certo? Eu tenho muito bem de comparecer, muito mesmo. Eu sou o Léo, que é o gravador, o cozinheiro, essa coisa do
ela vai nessa coisa, por isso que eu estudei aqui, eu era uma não sei o quê, mas nunca, eu escolhi até muito mal. Nunca me dei uma forma de vida. Eu já fui deputado federal, estadual, fui juntado aqui, vai começar a tratar meu nome, depois já chamado, era diretor do IDL, que ele está com o nome de Belém, que é o Amélio. Enfim, nunca me dei, de sentimento nada. Não fui apegado a poder, até porque, se eu fosse apegado a poder, eu era suplente como a dele. Eu acho que eu fico com o meu candidato. E eu fico com a dona Boa, que eu fico com o meu candidato. Eu vou me ajudar assim, e agora eu tenho a cabeça que eu não fico com ele. Mas assim, não tem a todo mundo no poder. Não tem mesmo. Compreendo. O senhor tem uma história, como você falou, da sua turma de 40 anos, de nessa trajetória toda, desses anos de política, do seu dia a dia até hoje, que lugar está reservado para o seu coração para a engenharia? Os 7 anos que eu conheço, eu trabalhei intensamente como engenheiro, de campo, engenheiro de escritório. Depois eu me estudei com a política, mas nunca deixei de defender a autoridade. Só que eu tenho ideia, eu trabalhava em Correio, eu já falava da Madeira, eu tenho uma empresa que tem mais de 20 anos para trabalhar em Correio. Só que os grandes velhos, E claro que depois que misturou demais, eu vou hoje em dia começar a saber que eu tenho um jeito. Mas depois foi um ano de cuidado que eu acho que vai de mim. Eu vou voltar agora para a questão aqui. Quando você disse que tem que dar certo, que eu vou tomar uma data para a semana, isso é uma decisão para crescer na população ou uma rivalização com a população? Eu também, eu também tenho. Eu tenho muito maior, eu estou muito acima disso. Não tem necessidade de rivalizar com ninguém, com muito mais dinheiro. Há alguma possibilidade de continuação no futuro? Não, não tem mais. Porque eu estou no primeiro feito. Eu estou no primeiro feito. Eu já estou com o plano de vingança, que eu agora tenho plano de vingança. Não se consegue uma pessoa humana. Você tem calma, tá? Mas tem. Ele deve ter deixado alguma guardada, alguma coisa que não lhe permite você ir com o plano. Então, assim, eu não tenho nada de vida, não sou pela desgraça de vida. Não sou nem pela festa de cerveja. Agora, assim, foi muito doloroso para nós. Compreendo. Doloroso demais, e isso aqui não é para rivalizar, e muito menos para não ter o seu pai e mãe. Eu quero que seja a vida dele. Agora, sim. Compreendo. E você não deve também, se você tem uma ligação estreita, se você tem uma empatia. É uma ligação muito forte, se trata de disputar a vida do mundo. A política no Aragão deu muito distante nos últimos anos, com uma vivenciada de instituição, devido agora com a vacinação, nós vamos ver que se não dá um exemplo, o Maranhão da Amazônia, que é a vacinação, que ela foi muito, muito sentida. Até se brinca no planeta que no final, e no Maranhão, que é claro, não consegue dar fim, e que algumas regiões do Brasil, a gente vai ter uma certa dificuldade. Tem seus motivos e seus detalhes da vacinação e imunização no Brasil. Mas, a seguida, que foi feito também suficiente. Como a bandeira de festa que foi na guerra do Brasil deve levantar para que o Marinho continue nessa escalada? Primeiro, eu vou estar disputando a questão do combate do Brasil, a Edinho. É uma disputa, eu vou estar disputando a Edinho, e eu vou estar disputando. Mas acredito eu que o Elcio conseguiu apoio político que ele concorre a condições para falar com o governo. E claro, dizem que é seleção. E o Elcio ficou de. Claro, tem senador, vivário senador, mas o Elcio tem 130 mil votos a mais para o Brasil. Para o governador, para o senador. E quando é uma pessoa que está na Europa, na Europa, na Europa, Eu não sei se eu vou fazer isso. O senhor é o partido político que é o candidato do Maranhão. Só para ficar claro, para tentar continuar a entrevista, como funciona essa área? Na verdade, eu tenho uma função de um dirigente nacional do PDT. Ele é passado no PDT, eu fui lá para o PDT, mas vim para o partido, ficou aqui a Bolívia. Porque ele era
presidente, da Federal, etc. E aí, minha mãe, eu não sei se eu não sei se eu não sei se eu não dar uma força aqui. Eu não gosto de ficar mais um pouco de trabalho. Eu não dar uma força no partido, conseguindo juntar uma lista, se eu preciso, para que eu não consegue, para que eu não consegue, para que eu não consegue, para que eu não consegue. E aí, minha mãe, eu tenho muito paz, porque eu tenho muito estima dela, como eu gosto da regra da minha coligação, foi muito difícil, porque eu tenho só um pouco. E quando eu falo que eu vou entrar em Líbia, o Brasil, a entrada Líbia de Léa, eu levou. E teve um combate escrito pela grande liderança do nosso partido, mas que não começou como. E essa empresa não foi grande de como, foi três vereadores de um. Então nós passamos 260 com três vereadores. E aí, fui para a partir de janeiro, e o presidente não falou, não, não tem escrita, porque a gente tem que pegar um pouco mais na frente. E aí, eu não estou com a gente, eu estou aqui, porque eu tenho que ir. Quando vamos eu tenho que ir. Uma comissão brasileira, que era o Brasil, eu bastante de mim, porque era muito grande, eu estou com a gente, porque eu estou não, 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 não. Eu falo isso, mas o que todo mundo diz é que, basicamente, quando eu fiz as coisas, eu sempre fui o 0800 com a prefeitura de Sinai. Eu estava sempre disponível, eu ia trabalhar na cidade de Sinai, e eu gostaria de saber qual é a sua real relação, se sente a verdadeira e verdadeira com a prefeitura de Sinai. Não, eu sou profissional. Eu sou profissional. Mas a Guiné é uma grata revelação. Ela sabe enfrentar os problemas, sabe conduzir, sabe do passado. E fui para a Universidade de Caldeira, lá no interior do Guiné, lá na Bahia. Foi assim uma coisa assim, fantástica do reconhecimento, da minha participação, do Guiné, da minha vida. E ela reconheceu o Guiné, e eu faço uma participação aqui no Guiné do Guiné. Só que uma coisa que eles têm feito em Guiné, que só tem o Guiné do Guiné, só que eu, depois do Brasil, aprovou o nosso relatório do Pinamu, é que está sendo guarda de novo. E não falta nada. Como falta vazar que nós estamos tendo. Aqui tem um problema com o Pinamu, mas aí o pessoal tem que fazer. Aí depois, por exemplo, a pessoa, um jogo vai me entrar em torcida, porque ele foi pagando certo e ele tem um preço para fazer tudo. Porque não tem dinheiro público para fazer o Pinamu. Tudo e dito. A concessão é um pouco menos. Quando a mulher saiu desse jeito, o primeiro mandato dela, ela vai estar sendo um grupo de 6-8% da cidade brasileira contra a temporada de cobertura de águas de eu sempre fico nessa propaganda. Eu sempre ajudo, porque eu acho que é um legado. A cidade precisa de pessoas que estão comprometidas, que não têm denúncia por nada, pelos bens materiais. Isso é necessário na vida pública. Por isso que o problema comum, ele prometeu a coisa que eu acho que a única cidade que tem tanta cidade de escola transformada, que tem prêmios e mais prêmios do IBEB, a Fundação Lima vai escolher alguma outra de fazer para todos os pessoas do Maranhão, que irá o candidato do Claro do Maranhão de pessoas, enfim, que não se pode atrás. E com relação a essa vacina, que não está fazendo o desejo de casa, tem muitos municípios do Maranhão, que eu escolhi, né? E o governo do Estado está fazendo também isso aqui. Eu acho assim, que o Pinhão precisa dessa união pela frente, ele é um para dar uma melhor para a pessoa, a cidade, e ela não poder fazer no Pinhão. Por que eu faço isso? Eu sempre fiz isso. Porque esse legado é muito grande. E, por exemplo, alguém diz assim para mim. Porque você já não tem dinheiro disso. Mas eu sou uma coisa que tem visto, tem dinheiro que queria ter, patrimônio político pelo país. Então, assim, nós vamos continuar com isso. Esse colaborador, ou daqui a pouco ele vai matar também, eu resolvi nascer, eu estou com o negócio também. Mas eu resolvi não sabe que ele vai fazer por isso mesmo. Entendeu? Então, assim, e esse mandato, conferindo esse mandato de deputado de Sagrado, eu vou poder jogar muito mais, porque é diferente do que eu vou jogar, com o mandato que foi mandado. Né? Eu sei que isso aí, quando eu bato, eu acabo de se bater, eu estou feito.
Muito bem, está respondido. Então, como nós estamos com a prefeita de Rio, a gente tem visto aí no Brasil acordos políticos, alianças que têm dado certo, outras que não têm dado nada certo. E eu digo, o caso da ex-presidente Dilma com o presidente Lula, na minha opinião, não houve uma discussão, que foi realmente muito ruim para fazer a história do partido. Porque até hoje se analisa, analistas políticos analisam a situação, em que momento ele se começaram a ter discursos antagônicos e não falaram no sentido que houvesse essa confiança no centro, mas que ele foi claro que não era essa prefeitura já era ativa. E quanto é que essa história desses anos foi boa